Tem dia que não. Porra, Thiago. Ô, Thiago, não vai não, cara. Seus planos tá mesmo no meio. Ei. Ei, quem é que tá marcando tempo? Quem é? Ei, Felipe, essa gente tá bem longe. Minuto tem. Eu vou sim. Opa! Já já. Depois deu meu racha. Acabou! Acabou, hein? Deixa de ser burro, mandei pegar o celular pra quê, lesado? Cinco, não tinha, ele falou.
Esse Adri é burro, ó, mano. Ei, bota 3 minutos, hein. 5 minutos é muito. Tô filmando. Vem pra cá, Lourinho. Filma mais, você acha, não. Acha aí, mó pai. Você ia botar na boca, menino? Você tá rindo, né?